destaca a lo primero. Esto tiende a ser práctica comida internacional.
Thank you.
Não, 3:30. Olha! Aí para baixo do meu avô para lutar com o saco dela, já vai ter tudo na lagarta e no outro para cá. Já tem duas chamadas. A gente vai ter. Se calhar vai com ele. Duas é de um. Não tem uma capa com o
sabem. Thank you.
different sound, it's lighter, in the fado of Coimbra. So those are the two big differences from the fado of Portugal and the fado of Coimbra. And now we are going to pass under the Al Medina Tower. So the Al Medina, as the name says, Al Medina, it's a Moorish building that was adapted by the Christians to defend the city. So we are going to pass under the tower now. And we arrive to the lowest part of the city. And you can see here the harrow, blue harrow, showing to us the way to go to Fatima. The yellow, it's to go to Santiago de Compostela, St. James. The blue, to Fatima. And now, the Fado that you are going to hear is the Fado of Coimbra.
Obrigado. Muito obrigado. Não estou a filmar, obrigado. Obrigado. Servir já. Já. Sabia? Até pode ser só uma sala.